Hello, guys! Oi, gente, tudo bem com vocês? Titi Andressa aqui para mais um vídeo com vocês, tá bom? Para o nosso vídeo de hoje, eu preciso que vocês peguem aí o que a gente sempre usa, né? O nosso livro e o nosso material em si. Tudo bem? Ok? Pode ser? Vamos começar? Joia! Gente, ó, para esse nosso vídeo, a primeira atividade que a gente vai estar fazendo é a da página, ó. 36 aqui, ó. 36. 36. 36. Tudo bem? Fechou, então. Ó, nessa primeira questão, nós temos figuras, várias figuras. Nós temos nove figuras. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E a gente vai juntar a primeira questão, a questão número 1, com a questão número 2. Como assim, tia? Explica aí pra gente. Vou explicar, ó. Na segunda questão aqui, ó, deixa eu colocar aqui para vocês sublinhado para facilitar. Ó, aqui na segunda questão nós temos a frase 1, a frase 2 e a frase 3 aqui, ó. Tá bom? Cada frase dessa representa algo diferente. Eu vou traduzir para vocês para facilitar, ó. Nessa aqui número 1, nós temos activities related to school. Lembra que eu falei para vocês até na aula passada da nossa conferência que school significa escola? Activities é atividades. Então, traduzindo tudo, ó, na número 1 nós temos atividades relacionadas à escola. Então, tudo que tiver aqui, ó, de figuras, de atividades que são relacionadas a atividades que a gente faz na escola, a gente coloca o número 1. A gente vai já entender, vai já clarear mais. Na número 2, ó, nós temos atividades aqui, ó. Household chores. Household chores, chores. São atividades que a gente faz em casa. Tudo bem? Vou dar um exemplo, como, por exemplo, a gente lavar a louça. É uma atividade que a gente precisa fazer para nossa casa, para deixar ela limpa, tá bom? E na última aqui, ó, na número 3, nós temos hobbies and free time activities. Tradução. São hobbies e atividades que você faz no seu tempo livre. Então, na primeira, a gente coloca o número 1 nesses quadrinhos aqui, ó. Se for atividades que a gente faz na escola. Número 2, número 2, se são atividades que a gente precisa fazer para a nossa casa. E número 3, atividades que a gente faz quando a gente está no tempo livre, como, por exemplo, jogar videogame, andar de bicicleta, brincar de boneca, esse tipo de coisa, tá bom? Então, vamos lá, ó. Deixa eu só apagar aqui para poder não dar nenhuma interferênciazinha, nenhum problema. A gente já memorizou. 1 é atividade da escola. 2 é atividade para nossa casa. E 3 é atividade do nosso tempo livre. Então vamos olhar aqui, ó. Na figura número 1, nós temos uma girl, uma menina jogando videogame, tá? Ela tá playing game. Jogar videogame é uma atividade da escola? Não. É uma atividade de casa? Não. Ou seja, é uma atividade de tempo livre, que a gente faz quando a gente tem um tempo livre para a gente fazer o que a gente quiser. Então, aqui, ó, a gente vai colocar o número 3 nesse quadrinho aqui. Tudo bem? Fechou? Bem fácil, né? Na figura número 2, ó, nós temos essas crianças ajudando, provavelmente a mãe ou o pai, a guardar as coisas. Então, são atividades que a gente precisa fazer para nossa casa, tá? São atividades de casa, que a gente faz em casa para poder arrumar a casa. Então, aqui, ó, seria uma atividade do número 2, que é atividades relacionadas às tarefas de casa. As atividades que a gente precisa fazer para deixar a nossa casa limpa, arrumada, né? Aqui na figura 3, nós temos, ó, uma girl, uma menina. O que é que ela está fazendo? Ela está aguando as plantas, né? Essa outra atividade também é uma atividade que a gente faz para deixar a nossa casa mais apresentável, para deixar o jardim mais bonito, e também é uma atividade relacionada atividades que a gente precisa fazer para a nossa casa. Então, também, ó, também é número 2 aqui, tá bom? Aqui, ó, nós temos várias crianças e, ó, reparem aqui que eles estão com alguns livros. Então, provavelmente, ó, é uma atividade relacionada à escola, não é? Então, como a gente já viu, quando é uma atividade relacionada à escola, a gente coloca qual número? Número 1. Número 1. Número 1, tá? Aqui na 2, ó, nessa outra figura aqui, da segunda coluninha aqui que tem embaixo. Aqui, ó, tem um menininho que ele tá alimentando o cachorro dele, não é?
O que é que vocês acham? Alimentar o cachorro é uma atividade de escola? Não, não é? Alimentar o cachorro é uma atividade de casa? Pode ser, né? Pode ser. Alimentar o cachorro é uma atividade que a gente faz no nosso tempo livre? Também, pode ser, não é? Então, aqui nesse quadrinho aqui, pode ser tanto uma atividade que a gente faz para nossa casa, né? Porque, enfim, o cachorro é um animal que a gente tem que estar sempre com a gente em casa. Então, pode ser tanto considerado uma atividade de casa, quanto também pode ser uma atividade que você faz no seu tempo livre. Ah, tá no meu tempo livre, vou alimentar o meu animal, vou alimentar o meu cachorro, tá? Então, pode ser dois ou três, você escolhe. Bem, é uma atividade relacionada à escola. A gente viu que atividades relacionadas à escola, a gente coloca qual número? Número one. Número one. Número um. Tudo bem? One. Agora vamos para a última fileira aqui. Nessa primeira figurinha aqui de baixo, nós temos uma menina, uma girl, andando de bicicleta, né? Andar de bicicleta é algo que a gente faz no nosso tempo livre. Então, a gente coloca aqui o número 3, número 3, ok? É a outra do lado, ó. É algo bem, bem bacana também, ó. Eles estão montando aqui, ó. Parece que eles estão montando um quebra-cabeça, né? Mas parece que eles estão montando aqui em cima da mesa. A gente monta o nosso quebra-cabeça também no tempo livre. Quando a gente tem um tempo livre, que não tá fazendo nada, pode ser uma atividade para a gente fazer para se distrair, para se divertir. Então, ó, aqui também é número 3, atividades, hobbies ou atividades para o tempo livre. E por último aqui, ó, tem essa girl, tem essa menininha, e ela tem que estar segurando um material. E nesse material tem algumas coisas coladas nele, e tem algumas palavrinhas escritas. Então, provavelmente, ó, esse material que ela está segurando foi alguma atividade que ela fez que a professora, que alguém da escola pediu para ela fazer uma apresentação. Então, aqui na última também é uma atividade relacionada à escola. Quando a gente viu que atividades relacionadas à escola, a gente coloca qual número? Número one. One. Perfeito. Ok? Então, ó, terminamos essa primeira questão e segunda. Lembrando que a segunda questão e a primeira são questões interligadas, é uma junto da outra. Para a gente fazer a primeira, a gente precisa da segunda, tá? E a gente tem as informações da segunda para poder colocar na primeira, tudo bem? Ok? Fechou. Então, ó, essa terceira questão a gente não vai fazer ainda, tá? Não iremos fazer a terceira questão ainda, da página 36. Então, a gente vai pular agora. Página 37, atividade casa, né, que eu passei para vocês. Agora a gente vai para a página 38. 38. Vou só apagar aqui o que a gente já tinha feito e aumentar aqui para a gente conseguir ver melhor. Pronto. Ó, nessa atividade da página 38, a gente tem algumas questões bem interessantes, tá? Deixa eu aumentar aqui para ficar melhor. Ó, questão número 1. Reparem que aqui a gente tem alguns probleminhas matemáticos e que nesses probleminhas, ó, tem um quadrinho que está sempre em branco. Ou seja, é um número que está faltando para a gente conseguir determinada informação. Como assim? Vamos olhar aqui para esse primeiro probleminha que tem aqui, ó. Tem o número 5 multiplicado, né, vezes 1. Quanto é que é 5 vezes 1? Quando o 5 ele só se repete uma vez, obviamente que ele é igual a 5, né? Não muda. 5 vezes 1 é 5. Tá bom? Então, ó, a gente vai colocar o número 5. 5, ó. Lembrando que essa é uma atividade de matemática, porém a gente vai estar sempre praticando, pronunciando os números, ok? Então, ó, 5 vezes 1 é igual a 5. 5 vezes 1 é igual a 5. 5. Tudo bem? Perfeito. Aqui embaixo, ó, nós temos o número 2. Aqui não tem nenhum número. E esse número que não está aparecendo, multiplicado vezes 2 aqui, é igual a 10. Vocês sabem me dizer qual que é o número que, quando eu multiplico por 2, quando eu multiplico por 2, dá igual a 10? Dá igual a 10? Ó, eu tenho o número 5 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Se eu pegar esse número 5
e multiplicar ele vezes 2, se eu repetir ele duas vezes, ó, aqui tem uma, vou colocar mais outra. 5 vezes 2. O 5 uma vez, o 5 duas vezes. 5 vezes 2 é igual a quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, ó, a gente chegou no resultado esperado. Então, isso significa que o número que é multiplicado por 2, que dá igual a 10, de novo, novamente, é o número 5. Quando eu repito esse número 5 duas vezes, eu vou ter um resultado igual a 10, igual a 10. Tá bom? Tudo bem? Vamos para a próxima, tá? Ó, eu sei que tá um pouquinho rápido, mas vocês podem ir pausando o vídeo para fazer as continhas com calma, não tem problema, tudo bem? Nesse outro probleminha aqui, ó, nós temos o número 5 de novo, multiplicado por outro número que a gente não sabe qual é ainda. E a multiplicação desses dois números vai dar igual a 15. 15 igual a 15. 15, 15. 15. Sim, tudo bem? É interessante que vocês repitam aí junto comigo, tá? Para vocês praticarem, tá bom? Então vamos lá, ó. A gente viu que o número 5, o número 5, quando ele se repetia duas vezes, ele era igual a 10, tá? Quantas vezes será que eu vou ter que repetir o número 5 para chegar no 15? Ó, a gente viu que se eu repetir duas vezes, dá igual a 10. Vamos aumentar mais uma vez. Vamos aumentar para o 3, para a terceira vez. Aqui tem 10, né? Vamos aumentar mais 5. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, 5 vezes 3 é exatamente igual a 15. Então, o número que está faltando aqui, ó, é o número 3. 3, tá bom? 5 vezes 3 é igual a 15. 15 igual a 15. Vamos para debaixo agora, ó. Agora a gente já aumentou. Ó, a gente estava no 1, fomos para o 2, fomos para o 3 e agora a gente vai para o 4. 5 vezes 4, quanto será que é? Quando a gente estava no 3, ele era igual a 15. Agora a gente vai aumentar esse 5 mais uma vez, que é para poder chegar no 4. Antes eu tinha 15, não era? 15. Agora eu vou ter que aumentar esse 5 mais uma vez. Então a gente vai começar contando do 16. Antes tinha 15, agora mais 5. 16, 17, 18. 19, 20. Então, ó, 5 vezes 4, 5 vezes 4 é igual a 20. 20, 20, 20, 20. Tudo bem? Joia, então. Agora, ó, a gente vai aumentar mais 5. A gente estava no 4, a gente vai para o 5 agora. Tá bom? A gente vai ter que aumentar esse 5 mais uma vez. Eu estava no 20. Se eu estava no 20, e eu vou ter que aumentar esse 20 com mais 5. Quanto é 20 mais 5? 25, ó. 21, 22, 23, 24, 25. Então, aqui, 5 vezes 5 é igual a 25. 25. Deixa eu só dar uma observação para vocês. A multiplicaçãozinha do 5, sempre que ele vai aumentando de número, sempre que ele vai aumentando mais 5 vezes, é como se você estivesse somando mais 5. Ou seja, é 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, ó. Reparem, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. O próximo seria o quê? 45 e o último, 50. Tudo bem? Então, ó, 5 vezes 5 é igual a 25. Tá bom? Aqui eu tinha 5 vezes 5. Então, aqui eu vou ter 5 vezes quanto? Se está aumentando de 1 em 1. 5 vezes 6. 5 vezes 6. 6. Tudo bem? Agora, para eu chegar no 35, eu tenho que aumentar mais uma vez essa quantidade de 5. Então, ó, a gente vai para o 7 agora, para o 7. 5, 5 vezes 7 é igual a 35. Agora, está faltando qual número aqui, ó? O 5 novamente, o 5. 5. 5. Aqui, agora, a gente parou no 40. A gente está aumentando mais uma casinha aqui, ó. Do 8 a gente está indo para o 9. Se a gente está aumentando esse 5 mais uma vez, 40. Quando eu tenho 40 mais 5, dá igual a quanto? 45. 45. 45. 45. E por fim, ó, esse 5 multiplicado por 10, ele dá igual a quanto? Ó, tinha 45. Eu vou aumentar mais 5, fica quanto? 50.
50, 50, 50. Então, vamos só recapitular os números aqui, os resultados. 5, repitam comigo. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e a última, 50. Ok? Tudo bem? Ó, essa foi um pouquinho mais complicada, mas vocês podem ir parando. O nosso foco não é a multiplicação, são os números. Aprender a falar os números. Tudo bem? Ok? Show de bola. Ó, nessa questão número 2, deixa eu só apagar aqui rapidinho. Opa! Apagando aqui. Ó. Nessa questão número 2, a gente precisa ligar o que está aqui embaixo para os relógios aqui em cima, ó. Estão vendo? Então, ó, essa parte que está pintada representa a quantidade de minutos, tá? Então, ó, cada barrinha dessa, ó, que vai aumentando, aumenta quantos minutos? A gente já aprendeu isso, aumenta 5 minutos. Então, ó, aqui tem 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 e por fim 60 ou 0. Quando chega no 60, completa uma hora, tá bom? Sempre quando chega no 60, quando chega no 12, né, no caso, ele aumenta uma hora, tá bom? Então, ó, vamos ver a parte pintada, quantos minutos representa? Se aqui a gente estava no 0 e pulou para o 5 e depois aumentou mais 5, fica igual a quanto? Fica igual a 10, ó. Por isso que aqui embaixo, ó, esse reloginho aqui é igual a 10, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutos. Vamos analisar agora, ó, esse reloginho número 2. Já falei para vocês que quando vai aumentando de um pauzinho para outro pauzinho, aumenta 5 minutos. Então, ó, aumentou 1, 5, aumentou mais outro, 10, aumentou mais outro, 15. É só você somando de 5 em 5, tá bom? 5, 10, 15. Então, nós temos 15 minutos. 15. 15, 15. Vamos procurar aqui o 15. 15. 45, não. 20, não. Aqui, ó. 15. Então, isso significa. Vou mudar a cor. Significa que a gente vai colocar, ligar esse 2 aqui, ó, pro 4. Então, a gente liga o relógio número 2 para aqui, ó. O tempo aqui do número 4, que são 15 minutos. 15 minutes. 15, 15. Agora vamos para o relógio número 3. Ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Então, ó, esse relógio número 3 aqui aumentou 45 minutos. 45. 45. 45. 45. O número que tem 45, ó, aqui, ó, é o número 2, ó. 45 minutes. 45 minutos. Então, a gente liga, ó. Relógio 3 pro número 2, que é o que representa a quantidade de minutos exato do relógio 3. E no último relógio, ó, o relógio número 4, é a única opção que nos resta, ó, é aqui a opção número 3. Mas vamos contar para ver? Vamos agora em inglês. Aumentando de 5 em 5. 5. 10, 15, 20, 20. 5, 10, 15, 20. Então, no relógio 4 aqui, ó, aumentou 20 minutos. Então, isso significa que a gente vai ligar o relógio número 4, número 4, até o tempo aqui do 3, ó. 20 minutos, 20 minutes. Tudo bem? Vamos para a terceira questão. Essa é um pouquinho mais complicada, tá? É que é um pouquinho mais de atenção. Aqui, a gente tem quatro quadrinhos, quatro. Cada quadrinho desse tem uma hora. Só que esse tempo que eles nos dá, ele vai ser acrescentado de mais outro tempo. Como assim, tia? Eu não entendi nada agora. Vou mostrar para vocês, ó. Aqui ele diz: são 5 e 10. 5:10. São 5 e 10 agora, agora. 5 e 10 agora. 5:10, 5:10. Você sempre fala o primeiro número e depois o segundo número. 5:10,
5, 10. E aí aqui embaixo ele acrescenta, ó. Daqui a 20 minutes, qual que é o número 20? 20 é 20. Daqui a 20 minutos, que hora será? Que hora será? Então, ó, a gente tem 5 horas e 10 minutos. 5 horas e 10 minutos. Ele quer que a gente aumente mais 20 minutos. Minutos. Então, ó, esses 20 minutos aqui vai ser acrescentado aqui junto do 10. Tia, por que que eu não vou acrescentar esse 20 aqui no 5? Sabe por que que a gente não vai? Porque o 5, esse ponteiro do 5 é o ponteiro de horas. E ele está falando que aumenta 20 minutos, não aumenta 20 horas. Então, se aumenta 20 minutos, ó, esses 20 minutos vão ser acrescentados aqui, vão ser somados junto com o 10. Por que com o 10? Porque o 10 é a quantidade de minutos. São 5 horas e 10 minutos. Então, vamos somar o 10 com mais 20. Quanto é que é 10 mais 20? 10 mais 20 é igual a 30. Contem aí nos dedos de vocês como é igual a 30, tá bom? Então, ó, 10 mais 20 é igual a 30. Isso significa que daqui a 20 minutos vai ser que horas? 5 horas e 30 minutos. 5 horas e 30 minutos. Como é que a gente vai dizer essa hora agora? Deixa eu só colocar aqui para vocês. 5 e 30. Daqui a 20 minutos vai ser 5 e 30. 5 e 30. Como eu falei para vocês, a gente fala o primeiro número, depois o segundo. Como é que é o primeiro? 5, 5, 5. E o segundo? 30. Então, são que horas? 5, 30. 5, 30. 5, 30. Vamos representar agora no relógio. Ó, o ponteiro menor está apontado para o 5, não é isso? E o ponteiro maior, que é o do 30, é o de minutos, né? 30 minutos. Aí a gente vai para aquele lance de aumentar 5 em 5. Vamos lá. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Então, ó, isso significa que o ponteiro maior, que é o dos minutos, vai estar apontado para o 6. Tudo bem? Vamos para o número 2 agora, gente, ó. Aqui ele está falando que agora são 7h30. 7:30. 7:30. Sempre o primeiro, depois o segundo. 7:30, 7:30. Aí ele fala que essa hora aí que ele está nos informando vai aumentar mais 45 minutos, ó. 45, 5, 45, 45, 45. Esse tempo que a gente tem aqui, ele vai aumentar mais 45 minutos, tá bom? Então, ó. Se é minutos, esse tempo que ele está nos dando, a gente acrescenta no 7 ou no 30? Ele fala aqui que são minutos. Lembra que eu falei para vocês que o primeiro número é o número de horas? Então, ó, esse tempo que a gente tem aqui, a gente não vai aumentar no 7. Por que, tia? Por que que não é no 7? Porque o 7 é de horas. Ele está aumentando em minutos. Então, esse número aqui, esse 45, ele vai ser somado com o 30. 30, tudo bem? Então, ó, 30 mais 45, a gente tem um total de. Podem fazer as contas aí com calma. 30 mais 45, a gente tem um total de 75. 75 minutos, tá bom? Só que a gente lembra que 75 minutos não existe mais, ó. Por quê, tia? Por que que não existe? Vamos contar no relógio para ver se existe o número 75, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 35, 40, 45, 50, 55, 60. Quando ele chega no 12, quando ele fez a volta completa já, ele já deu 60 minutos, ó. Então, esses 60 minutos equivale a quantas horas? Eu falei para vocês que quando ele dá a volta completa, ele completa 60 minutinhos. E esses 60 minutinhos são iguais igual a 1 hora. 60 minutos é igual a 1 hora. Então, ó. A gente tinha 75 minutos ainda, 75, mas a gente só conseguiu completar 60. Tá faltando quantos minutos ainda para ser completado? Se eu tinha 75, 75 minutos, não era 75. E eu vou subtrair com esses 60, ainda tá faltando quantos minutos? Contem aí rapidinho. Tá faltando 15 minutos ainda para ser completados. Então, ó, a gente deu uma volta completa, esses 75 minutos é igual a uma volta completa mais 15 minutos. Uma volta completa equivale a quantas horas? 1 hora.
Então, em 75 minutos, ó, tem 1 hora mais 15 minutos. 1 hora mais 15 minutos, tá bom? Então, isso quer dizer que esses 45 minutos adicionados aqui, ó, 60 minutos dele, que é 1 hora, vai ser adicionado no 7. Lembram que o ponteiro, o número da hora é o primeiro. Então, se eu aumentei 1 hora, esse 1 vai ser somado aqui no 7, que vai dar igual a 8. E lembra que ainda está faltando 15 minutos. Então, a gente vai adicionar esses 15 minutinhos aqui, ó, no 30. Então, a gente tem um valor de 7 mais 1 é igual a quanto? 8. 8. Então, o ponteiro menor está no 8. E o ponteiro maior aqui, ó, que é de 15, a gente vai apontar para, vamos ver, 5, 10, 15. 5, 10, 15. Então, a gente tem o valor, ó, total de 8 horas e 15 minutos, tudo bem? Agora, aqui no número 3, ó. No número 3, ele fala que são 2 horas e 50 minutos. 2:50. 2:50. 50, 50. 2:50. E aí, ele diz que esse valor dessa hora é somado com mais quantos minutos? 30 minutos. 30. 30. 30. Tá bom? Eu vou somar. Se é minutos, eu vou adicionar aqui no 2 ou no 50. Qual desses números que é o valor do minuto? Minuto. O 2 é o da hora. Então, a gente não vai adicionar esse 30 no 2. Vai ser adicionado no 50. Tudo bem? Ok? Então, ó. Quando eu adiciono esses 30 aqui no 50, eu tenho 50. Eu vou adicionar mais 30. 50. 60, 70, 80. Então, ó, tem 80 minutos sendo adicionados aqui, tá? 80. Tem 80 minutos, são 2 horas e 80 minutos. Só que, como a gente já repetiu aqui no 2, não cabe 80, porque quando eu completo tudo isso aqui, eu tenho 60 formado, que dá igual a 1 hora. Se eu tenho 60, eu utilizei 60 minutos desses 80. Então, eu vou subtrair esse 80, que foi o que a gente achou, menos 60. Quanto é que é 80 menos 60? 20, tá bom? Então, tem 20 minutos sobrando. Então, a gente aumentou 1 hora para o 2, que deu igual a 3, é o ponteiro menor apontado para o 3, mais 20 minutos. 5, 10, 15, 20. O ponteiro maior, então, ó, do minuto, aponta para o 4. Então, que horas são? 3, 20. 3, 20. 3 e 20. 3 e 20. 3, 20. 3 e 20. Tudo bem? E no último, ó. Número 4 aqui, ó. Ele tá falando que são 3 horas e 55 minutos. 3 horas e 55. 55, ó, já tá aqui no 11. Se eu aumentar mais 5, eu elevo um númerozinho, ó, aqui por 3. Por quê, tio? Porque tá aumentando 1 hora. Como eu falei para vocês, 60 minutos é igual a quantas horas? 1 hora. Então, quando ele completa esses 60 minutos todinho, ele aumenta 1 hora aqui pro 3, ó. Vamos ver quantos minutos foram adicionados. Ó, ele diz que foram adicionados 10 minutos aqui, ó. 10. 10. 10 minutes. 10 minutos. Então, vamos adicionar esses minutos no valor 55. Por quê? Porque é o 55 que é o valor do minuto. Tá bom? Então, se eu tenho 55 e eu aumento mais 10, eu tenho igual a 65. Mas lembram que o relógio só cabe 60 minutos e a gente tem 65 agora. Quantos minutos estão restando? Tem 65. Então, 65 menos 60. 65 menos 60 é igual a quanto? 5. Então, nesse valor total, 5 minutos ainda vão estar restando. E esse 1zinho que aumentou de hora vai para o 3. Então, isso significa que são 4 horas. Então, termina para o 4. 4. Quantos minutos? 5. Que horas são, então? 4, 5. 4, 5. 4, 5. Entenderam? Essa atividade é mais complicada. Mas depois a gente vai fazer outras atividades relacionadas a isso para poder a gente conseguir entender melhor. Tudo bem? Ok? Vamos para a última atividade, então. Página 39. 39. Gente, então,
Página 39 aqui, ó, questão número 4. A gente só vai fazer a 4, a gente não vai fazer a 5, tá bom? Na questão número 4, nós temos aqui, ó, algumas figurinhas que representam os tipos de relógio existentes. Tudo bem? Ok? Então, ó, deixa eu sublinhar para vocês. Aqui nós temos, ó, o digital clock, o sun clock, o cuckoo clock e, por fim, nós temos candle clocks. Tá bom? Vamos lá, ó. Esse relógio aqui, esse primeiro aqui que eu sublinhei, é o relógio digital, que é esse aqui, tá bom? O sun clock é o relógio que a gente usa através do sol. Como assim, tia? Antigamente a gente não tinha nenhum tipo de relógio, então a gente usava a luz do sol para poder descobrir a hora, que nem está sendo feito aqui, ó. Essa sombra que está sendo rebatida é a hora que a luz do sol está nos informando, tá bom? Tem esse outro tipo de relógio aqui, ó, que tem até no pica-pau, não sei se vocês já viram ou em outro desenho, que é o cuckoo clock, que quando ele completa uma hora, aparece um animalzinho informando que ele completou uma hora. Eu acho que vocês já devem ter visto em algum desenho. E por fim, ó, deixa eu apagar aqui, porque já tá saindo. Por último, aqui, ó, nós temos candle clocks. Candle clocks é o relógio através de vela, ó. Quando a velinha ela vai diminuindo, quando ela vai acabando, ela vai informando uma hora que tá sendo acrescentada. Entendeu? Então, antigamente, a gente usava tanto o relógio através do sol quanto da vela. Esse outro digital é o que a gente mais usa agora. E tinha esse aqui também, ó, que é o do animalzinho, que de vez em quando, eu não sei se ainda existe, mas há pouco tempo as pessoas ainda usavam esse aqui. Pode ser que hoje em dia ainda tenha gente que usa. E o que a gente vai fazer, ó? A gente vai relacionar o nome desses relógios que eu marquei para vocês nessas frasezinhas aqui, ó. Vamos lá, para a frase número 1. Aqui está perguntando qual que é o relógio que depende da natureza. Nature é natureza. Qual desses relógios vocês acham que depende da natureza? É o relógio digital? Não, o digital depende da tecnologia. É o relógio através do sol? Sim, sabe por quê? Porque a gente depende do sol para poder saber a hora. Então, o sol é algo da natureza. Então, ó, esse número 1 aqui já é o que a gente vai colocar. É o sun clock. Sun é sol. Sun clock, relógio do sol. Então, a gente vai colocar esse nome aqui, ó. Sun clocks, aqui, porque é o relógio que depende da natureza. Sun clocks. Tá bom? Ok? Então, pronto. Vamos para a segunda, ó. Número 2. Qual que é o relógio que pede para ele funcionar, ele precisa de um cristal líquido. Vocês sabem qual que relógio é esse? Sabem? Pronto. Vou informar para vocês, ó, esse relógio que precisa de um cristal líquido é o relógio digital, tá? Para ele funcionar, ele precisa de um cristalzinho líquido que fica dentro para ele nos informar as horas. Então, ó, o relógio que a gente vai colocar na número 2 é esse aqui, ó. Digital Clocks. Digital Clocks, que é o relógio digital. Então, na 2, a gente vai colocar o relógio digital. E, ó, Digital Clocks. Na número 3 agora, ó. Pergunta, qual desses relógios que eu mencionei aqui para vocês que precisa de uma luz? Que, na verdade, que você precisa acender. Qual é o relógio que a gente precisa acender? O único relógio que a gente acende, qual que é, ó? Esse aqui, ó, o da vela. Para a gente acender a vela, obviamente, a gente precisa fazer o quê? Acender ela, senão ele não vai funcionar, tá bom? Então, ó, aqui na número 3 é o candle clocks. Candle, opa, maiúsculo aqui. Candle clocks. Candle clocks, tá bom? E por fim, ó, qual desses, só tá restando um. Por fim, qual relógio que para você descobrir a hora, um animal que nos dá essa informação da hora? Qual que eu falei para vocês, ó? É esse aqui, que quando ele completa uma hora, aparece um animalzinho nos informando que uma hora foi completada.
Então, ó, é o cuckoo clocks. Cuckoo clocks. É por isso que quando o animal sai, ele faz assim, ó, cuckoo, cuckoo. É esse o sonzinho que ele faz. Cuckoo, opa, maiúsculo. Cuckoo clocks. Pronto. Completamos essa outra questão também. Assim como eu disse para vocês, a gente não vai fazer agora. Então, gente, ó, por hoje é só. Esse vídeo foi um pouco mais difícil, porque o nosso nível de informação vai aumentando. Mas eu vou estar aqui sempre para ajudar vocês. A gente vai fazer outras atividades de relógio até a gente conseguir ficar, ó, bem, bem joia nesse assunto, tudo bem? Então, eu vejo vocês no próximo vídeo, na próxima aula, tudo bem? Ok? Bye, bye!